Aí, meu parceiro, a fogueira. A fogueirinha aí, fogueira de São João. Próximo aí, galera. O fogo, tô nem perto aqui, já estou quente. Isso aí, galera, fogueira, zona aí bonita. E você vê, é eucaliptos totalmente quentes. Que coisa é essa? Totalmente quentes. Fogotos. Tchê, tchê, tchê. Fogueira de São João. Vou dar o pulo por cima. Bora ver quem vai dar o pulo por cima agora. Isso aí, galera. A fogueira aí não se apaga. Choveu 3 minutinhos atrás e não apagou. Tchê, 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 tchê. Cowboy. É São João.